Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Eu quero primeiramente agradecer a todos que se inscreveram aqui no canal do YouTube. Sejam muito bem-vindos. Este lugar não é outro lugar, senão um lugar para edificarmos a nossa fé, buscarmos a pessoa do Senhor Jesus e crescermos na graça e no conhecimento de Deus. Amém? Glória a Jesus. Eu quero aproveitar este momento para trazer uma palavra da parte de Deus para o teu coração. A Bíblia nos relata, lá em Lucas capítulo 7, a partir do verso de número 1, a história de um homem que estava com um servo enfermo na sua casa. A Bíblia diz que este homem era um centurião, ou seja, era um comandante de 100 homens. E de repente ele se encontrou com um dos seus servos em casa, enfermo. Porém, ele estava enfermo à beira da morte. Imagino eu que ele poderia ter tentado muitos recursos e talvez até ele tivesse tido essa alternativa. Mas chegou um momento que ele entendeu que ele precisava de um milagre. E a Bíblia diz que ele foi até a pessoa do Senhor Jesus. Chegando lá, a Bíblia nos relata que ele rogou a Jesus a cura para o seu servo. Jesus olhou para ele e disse: Irei até a tua casa para sarar aquele que está doente. Aquele homem olhou para Jesus e disse: Senhor, eu não sou digno de que tu entre debaixo do meu teto. Lança uma palavra daí de onde tu está, que eu tenho certeza que a cura chegará na vida dele. A Bíblia diz que naquele momento Jesus olhou para ele e disse: Não tenho encontrado em ninguém tanta fé como encontrei no teu coração, que seja feita conforme a tua vontade, que haja cura na vida daquele que está enfermo à beira da morte na tua casa. Sabe o que é que significa? Aquele homem entendeu que o mesmo Deus que opera perto é o Deus que opera longe. Quantas vezes nós nos desesperamos porque aquilo que nós precisamos está longe do alcance das nossas mãos? Alguém com quem nós nos preocupamos está longe da vista dos nossos olhos. Mas o Senhor, ele manda te dizer: não te preocupa, não. O mesmo Jesus que opera bem pertinho, tocando, ele também opera de longe, dando uma única palavra e um milagre acontecendo. Na tua vida não vai ser diferente. Vai acontecer milagre perto, mas também vai acontecer milagre longe. Lá onde a tua mão não alcança, lá onde os teus olhos não conseguem ver, descansa o teu coração e confia, porque uma única palavra de Jesus pode trazer cura àquele que está à beira da morte, pode trazer restituição naquilo que se perdeu, pode trazer restauração naquilo que quebrou. Talvez você estava aí de cabeça baixa, com o coração preocupado, porque o que você precisa, do que você queria cuidar, do que você queria transformar, do que você queria alcançar, está longe das tuas mãos, está longe dos teus olhos. Mas o teu Deus, ele manda te dizer que ele é o Deus que opera perto, ele é o Deus que opera longe. E quando ele quer, não existe distância para o milagre acontecer. Basta uma palavra e o Senhor se manifesta de uma maneira sobrenatural e o milagre acontece na nossa história. Na vida daquele homem não foi diferente. Quando ele chegou em casa, o seu servo já estava sarado. Sabe por quê? Porque a ordem de Jesus foi lançada, a enfermidade teve que bater em retirada. Olha o que Deus manda te dizer: uma palavra dele e esse impossível aí cai por terra. Uma palavra dele e o milagre acontece. Uma palavra dele e a restituição e a providência chega. Basta que você faça como aquele homem fez. Busca Jesus e entenda que o Senhor tem poder para operar perto, para operar longe, para operar tocando, para operar ordenando do jeito que ele quiser. Porque todo poder e autoridade está na palma da mão dele. Diante do teu impossível, lembra que o teu Jesus tudo pode. Não te desespera e busca ele de todo o coração, que com certeza você viverá milagres. Amém, queridos? Guarda esta palavra no teu coração e se você foi abençoado por ela, compartilha com alguém. Tenho certeza que tem um coração precisando ouvir, assim como o teu precisava. Que o Senhor te abençoe e te use como canal de bênção para outras vidas. Amém? Beijo grande no coração, te amo muito em Cristo Jesus. Fica na paz de Cristo.